Deixa eu arrumar vocês aqui. Acho que tá bom. Olá, meus amores, sou a Carol Mamprin. Sejam muito bem-vindos ao canal da Todecacho para um novo quadro Boleto Sem Neura. Sim, vamos falar de finanças, porque a gente tem que, né, se empoderar, aprender a usar din-din, money, dinheiro, farm-rir, ou sei lá como você chama dinheiro. A gente precisa aprender a lidar com o nosso dinheiro. E é até bom, né, porque nesse momento que a gente tá vivendo, acho que vai ser incrível mais essa informação. Você pode estar se perguntando, Carol, tá gravando de casa? Sim, gente, tô gravando na minha casa por causa do isolamento social, né? Por causa de tudo que tá acontecendo mais uma vez. Porém, daqui a pouco estarei belíssima na casa online para dar minhas dicas maravilhosas sobre finança, porque é sempre bom a gente ter, né, uma coisinha guardada caso aconteça algum imprevisto. Não é mesmo? Então, pega o papel, pega a caneta para anotar tudo que eu vou falar. Vamos começar com o pé direito esse quadro, beleza? Vem comigo! Eu aposto que você já deu várias desculpas pra mim no encontro das amigas no final do mês, né? Oi, amiga, fala comigo. Encontro das amigas? Nesse restaurante caro? Entendi. Sabe o que eu me lembrei agora? Eu tenho que dar banho no meu peixe, não vai dar pra eu ir. Pois bem, já passei muito por isso, então estou aqui pra dar aquelas dicas pra sobrar um dinheirinho no final do mês. Anote seus gastos. Pode parecer chato, mas eu juro que faz muito sentido, gente. Porque de grão em grão, a galinha enche o papo. De um em um, chega a 1000. Aí você olha a fatura do cartão e pensa, gente, por que eu gastei isso tudo? Então quando você anota, você fica mais consciente do que você tá gastando. E no mês seguinte, você olha, será que valeria a pena ter gastado dinheiro com isso mesmo? Você, tipo, fica mais consciente, sabe? Parece chato, mas eu tenho certeza que isso muda real a vida financeira. Entenderam? Vamos pra próxima. Pesquise antes de comprar. Hoje temos a internet a nosso favor e lá tem o preço de tudo que vocês imaginam, então pesquisa. E outra coisa, não haja por impulso. Pesquisa, tem que segurar a onda pra não comprar aquela blusinha que eu quero, porque vai que tem uma loja mais barata. Aí bate aquele arrependimento. Sabe quando você compra um negócio, aí depois você pensa, não quero nem olhar pro lado pra de repente não achar o mais barato? Então passa por isso, pesquisa, tá bom? Crie suas metas de gastos. Eu sei, gente, não tem como fugir. Mas, Carol, como é que eu vou criar meta se eu não tô ganhando muito dinheiro, eu não tô com muito dinheiro? Mas, gente, é importante, você tem que listar desde da unha que você quer fazer, do cabelo que você quer fazer, do produto que você quer comprar, até o mercado. Porque aí você pode limitar o quanto que você quer gastar com cada coisa e assim se organizar para sobrar o dinheiro no fim do mês. Mostra pro dinheiro que manda nele é você. E não comprar. Achei uma coach minha aqui que eu nem sabia que existia. Mas sério, gente, assim que se organiza direitinho, já começa o mês sabendo com o que você quer gastar e já de repente sobra um pouquinho no fim. Sacou? Dica extra, porque eu sou muito sua amiga e garota. Peça desconto. Eu sei que nem todo mundo tem o dom, o talento pra pichichar, não é mesmo? Mas não custa tentar. Gente, um desconto sempre é bem-vindo. E uma dica minha que talvez ajude a vocês, de repente quando você vai comprar alguma coisa e paga no dinheiro, às vezes a possibilidade de você conseguir um desconto é maior. Então, quando não é um dinheiro muito grande assim, né, quando é uma geladeira, eu tento pagar no dinheiro, porque eu falo pra moça, pô moça, não descontinho, então descontinho não, aí tu simpatia, entendeu? Aquela piscadinha que eu não sei piscar. E aí, meus amores, gostaram das dicas? Anotaram? Eu sei que parece impossível juntar dinheiro com tanta coisa que a gente tem pra pagar. Às vezes a gente até junta e de repente aparece uma conta que a gente não tava nem esperando. Mas vamos tentar? Eu juro que eu vou ficar aqui tentando também. Tá bom? E olha, comenta aqui embaixo, eu tô curiosa. O que que vocês fazem pra juntar um dinheirinho pra sobrar no final do mês? E também nos ajudem dando sugestões do que vocês querem ver aqui no Boleto Sem Neura, tá bom? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Até o próximo, olha, um beijo, manda esse vídeo pras amigas, já deixa o seu like, se inscreve nesse canal, tá bom? Beijo, até o próximo, tchau! Tchau, online!